Antes de começar esta meditação, peço a todos que se inscrevam no canal e ativem o sininho das notificações para receber novos vídeos. Tratado da Verdadeira Devoção de São Luís Maria Grimão de Monforte. Capítulo 6, Artigo 1. Figura bíblica desta perfeita devoção, Rebeca e Jacó. De todas as verdades que acabo de descrever em relação à Santíssima Virgem, o Espírito Santo nos apresenta na Sagrada Escritura, Gênesis 27, uma figura admirável na história de Jacó, o qual recebeu a bênção de Isaac graças à solicitude e engenho de sua mãe Rebeca. Eia, tal como conta o Espírito Santo. Em seguida, ajuntarei a explicação. Artigo 1º, Rebeca e Jacó. História de Jacó. Esaú vendera a Jacó seu direito de primogenitura. Anos depois, Rebeca, mãe dos dois irmãos, assegurou a Jacó que ela amava ternamente as vantagens daquele privilégio, empregando para isto uma astúcia santa e cheia de mistério. Pois Isaac, sentindo-se extremamente velho, quis, antes de morrer, abençoar seus filhos, e chamando Esaú, o preferido, ordenou-lhe que fosse caçar algo para ele comer. Depois o abençoaria. Rebeca prontamente pôs Jacó ao corrente do que se passava e disse-lhe que fosse buscar dois cabritos no rebanho. Assim que ele os trouxe, ela os preparou do modo que Isaac mais gostava. Em seguida, com as vestes de Esaú, que ela os guardava, vestiu Jacó e com as peles dos cabritos envolveu-lhe o pescoço e as mãos, a fim de que Isaac, que não podia ver, acreditasse, tateando-lhe as mãos, que fosse Esaú, embora ouvindo a voz de Jacó. Isaac, com efeito, ficou surpreso ao ouvir a voz que ele reconhecia como a de Jacó, mas fazendo-o aproximar-se e tateando-lhe os pelos que cobriam as mãos do filho, murmurou: em verdade, a voz é de Jacó, mas as mãos são de Esaú. E convencido, comeu. Em seguida, ao beijar Jacó, sentiu a fragrância das roupas de Esaú, o que acabou por dissipar-lhe as dúvidas. Abençoou-o então e desejou-lhe o orvalho do céu e a fecundidade da terra. Estabeleceu o Senhor de todos os seus irmãos e terminou a bênção com estas palavras: aquele que te amaldiçoar, seja amaldiçoado, e aquele que te abençoar, seja acumulado de bênçãos. Apenas Isaac acabara de falar, entrou Esaú trazendo um guisado da caça que abatera, e o apresentou ao pai, pedindo-lhe que comesse e em seguida o abençoasse. O santo patriarca ficou extremamente surpreendido, ao ficar ciente do engano, mas longe de retratar o que fizera, confirmou, pois reconhecia no fato, evidentemente, o dedo de Deus. Então Esaú, como observa a Sagrada Escritura, gritou com grande clamor e, acusando em altas vozes o embuste de seu irmão, perguntou ao pai se ele não tinha outra bênção. Nesse ponto, notam os santos padres, ele era a imagem dos que facilmente conciliam Deus com o mundo, querendo gozar ao mesmo tempo as consolações do céu e as da terra. Isaac, comovido pelos gritos de Esaú, abençoou-o, enfim, mas a bênção que lhe deu foi uma bênção terrena, sujeitando-o ao irmão. Por isso, Esaú concebeu um ódio tão profundo contra Jacó, que para matá-lo só esperava a morte do pai. E Jacó não teria podido evitar a morte se sua extremosa mãe Rebeca não o protegesse com a sua habilidade e os bons conselhos que lhe deu, e ele o seguiu. Interpretação da história de Jacó. Antes de explicar esta história tão bela, é preciso notar que, conforme todos os santos padres e intérpretes da Sagrada Escritura, Jacó é figura de Jesus Cristo e dos predestinados, enquanto Esaú é figura dos réprobos. Basta apenas examinar a atitude de um e de outro para verificá-lo.
primeiro, Esaú, figura dos réprobos. Esaú, o mais velho, era forte e robusto de corpo, destro e habilidoso no manejo do arco e na arte da caça. Segundo, quase não parava em casa e, confiante em sua força e destreza, só trabalhava fora, ao ar livre. Terceiro, pouco se incomodava de agradar a sua mãe Rebeca e nada fazia por ela. Quarto, era guloso e gostava tanto de satisfazer o paladar que chegou a vender seu direito de primogenitura por um prato de lentilhas. Quinto, estava como Caim, cheio de inveja de seu irmão Jacó e o perseguia sem tréguas. Eis a conduta dos réprobos todos os dias. Primeiro, fiam-se em sua força e indústria nos negócios temporais. São muito fortes, muito hábeis e esclarecidos para as coisas da terra, mas extremamente fracos e ignorantes nas coisas do céu. Por isso, segundo, não se demora ou se demoram muito pouco em sua própria casa, quer dizer, no seu interior, que é a casa interior e essencial dada por Deus a cada homem para aí morar, conforme seu exemplo, pois Deus mora sempre em sua casa. Os réprobos não amam o retiro, nem a espiritualidade, nem a devoção interior, e chamam de espíritos acanhados, carolas e selvagens aqueles que são espirituais e retirados do mundo, e que trabalham mais no interior do que fora. Terceiro, os réprobos não se preocupam de modo algum com a devoção à Santíssima Virgem, a mãe dos predestinados. É verdade que não a odeiam formalmente. Fazem-lhe às vezes um elogio, dizem que a amam, praticam até alguma devoção em sua honra. Mas de resto, não suportariam vê-la amada eternamente, porque não tem para ela as ternuras de Jacó. Acham motivo de censura nas práticas de devoção a que se entregam os bons filhos e servos da Santíssima Virgem, para obter sua afeição, na certeza de que esta devoção lhes é necessária a salvação, e acham mais que, desde que não odeiam formalmente a Santíssima Virgem e que não desprezam abertamente sua devoção, isso é bastante e já ganharam as boas graças da Santíssima Virgem e são seus servos ao recitarem ou resmungarem algumas orações em sua honra, sem a menor ternura por ela nem emenda para eles. Quarto, esses réprobos vendem seu direito de primogenitura, isto é, os gozos do paraíso por um prato de lentilhas, os prazeres da terra. Riem, bebem, comem, divertem-se, jogam, dançam, sem a mínima preocupação, como Esaú, de se tornarem dignos da bênção do Pai Celeste. Em três palavras, eles só pensam na terra, só amam a terra, só falam e agem pela terra e pelos prazeres terrenos, vendendo por um instante de prazer, por uma vã fumaça de honra e por um pedaço de matéria amarela ou branca, a graça batismal, sua veste de inocência, sua celestial herança. Quinto, os réprobos, finalmente, em segredo ou às claras, odeiam e perseguem diariamente os predestinados. Prejudicam-nos quanto podem, desprezam-nos, roubam-nos, enganam-nos, empobrecem-nos, expulsam-nos, reduzem-nos a pó. Enquanto eles mesmos fazem fortuna, gozam seus prazeres, vivem em situação esplêndida, enriquecem, se engrandecem e levam vida folgada. Segundo, Jacó, figura dos predestinados. Primeiro, Jacó o caçula era de complexão franzina, meigo e sossegado. Permanecia em casa o mais possível para ganhar as graças de sua mãe Rebeca, que o ama eternamente. Se saía de casa, não o fazia por vontade própria, nem por confiança em sua própria habilidade, mas para obedecer sua mãe. Segundo, amava e honrava sua mãe, por isso ficava em casa junto dela. Seu maior contentamento era vê-la. Evitava tudo o que pudesse desagradar-lhe e fazia tudo o que imaginava agradar-lhe.
Tudo isso concorria para aumentar em Rebeca o amor que dedicava ao filho. Terceiro, em todas as coisas ele era submisso à sua mãe. Obedecia-lhe inteiramente em tudo, com obediência pronta, sem tardanças e amorosa, sem queixas. Ao menor sinal da vontade materna, o pequeno Jacó corria e trabalhava. Acreditava piamente, sem discutir, em tudo que a mãe lhe dizia. Por exemplo, quando Rebeca mandou buscar os dois cabritos e ele os trouxe a fim de ela preparar para Isaac, Jacó não replicou nem observou que bastava um para satisfazer o apetite de um só homem, mas sem discernir, fez exatamente como ela mandou. Quarto, ele depositava uma confiança sem limites em sua querida mãe. Como não contava absolutamente com sua própria experiência, apoiando-se unicamente na proteção e nos desvelos maternos. Chamava por ela em todas as suas necessidades e a consultava em todas as suas dúvidas. Por exemplo, quando lhe perguntou se em vez da bênção não receberia uma maldição de seu pai, creu e confiou na resposta que ela deu de que tomaria sobre si a maldição. Quinto, ele imitava, enfim, na medida de sua capacidade, as virtudes que via em sua mãe, e parece que uma das razões por que ela permanecia em casa tão sedentário é que procurava imitar sua virtuosa mãe e afastar-se de más companhias que corrompessem os costumes. Por tal motivo, tornou-se digno de receber a dupla bênção de seu querido pai. Eis também a conduta diária dos predestinados. Primeiro, vivem em casa sedentariamente com sua mãe, quer dizer, amam o recolhimento, são interiores e se aplicam à oração. Mas conforme o exemplo e a companhia de sua mãe, a Santíssima Virgem, cuja glória está toda no interior e que durante a vida inteira tanto amou o retiro e a oração. É verdade que aparecem às vezes fora no mundo. Fazem-no, porém, em obediência à vontade de Deus e de sua querida mãe, para cumprir os deveres de seu estado. Por grandes coisas que fazem no exterior e que aparecem, preferem muito mais as que fazem no interior, em companhia da Santíssima Virgem, porque aí executam a grande obra de sua perfeição, ao lado da qual todas as outras são como brinquedos de criança. Por isso, enquanto que seus irmãos e irmãs trabalham muitas vezes para o exterior com mais entusiasmo, habilidade e sucesso, recebendo os louvores e aprovações do mundo, eles sabem pela luz do Espírito Santo que há muito mais glória, bem e prazer em permanecer oculto no reconhecimento com Jesus Cristo, seu modelo, numa submissão inteira e perfeita à sua mãe, do que em realizar por si próprio maravilhas naturais e dar graça no mundo, como tantos Esaús e réprobos. Salmo 111, 3. A glória para Deus e as riquezas para os homens encontram-se na casa de Maria. Senhor Jesus, quão amáveis são os vossos tabernáculos. O pardal encontrou uma casa para se alojar e a rola um ninho para abrigar seus filhotes. Oh, como é feliz o homem que mora na casa de Maria, na qual fizestes primeiro a vossa morada. É nesta casa de predestinados que ele de vós somente recebe socorro, e em seu coração dispôs subidas e degraus de todas as virtudes para elevar-se à perfeição neste vale de lágrimas. Salmo 83. Segundo, eles amam ternamente e honram em verdade a Santíssima Virgem, como sua boa mãe e senhora. Amam-na não só com a boca, mas verdadeiramente. Honram-na não só no exterior, mas no fundo do coração. Evitam, como Jacó, tudo que pode desagradar-lhe e praticam com fervor tudo que creem poder adquirir-lhe sua benevolência. Trazem-lhe e lhe entregam não só os dois cabritos, como Jacó a Rebeca, mas seu corpo e sua alma, com tudo que do corpo e da alma depende, de que são figura os dois cabritos de Jacó.
Primeiro, para que ela os receba como um dom que lhe pertence. Segundo, para que os sacrifique e faça morrer ao pecado e a si próprios, escorchando-os e despojando-os da própria pele de seu amor próprio. E para agradar por este meio a Jesus, seu Filho, que não quer para amigos e discípulos, senão aqueles que estiverem mortos a si mesmos. Terceiro, para que os prepare ao gosto do Pai Celeste e para servir a sua maior glória, que ela conhece melhor que nenhuma outra criatura. Quarto, para que por seus cuidados e intercessões, este corpo e esta alma, purificados de toda mancha, bem mortos, bem despojados e bem preparados, sejam um manjar delicado, digno do paladar e da bênção do Pai Celeste. Não é o que farão as pessoas predestinadas, que apreciarão e praticarão a consagração perfeita a Jesus Cristo pelas mãos de Maria, como lhe ensinamos, para testemunhar a Jesus e Maria um amor efetivo e corajoso. Os réprobos dizem que amam a Jesus, que honram a Maria, mas não como sua substância, como com seus haveres, ao ponto de lhe sacrificar seu corpo com os sentidos, sua alma com todas as paixões, como fazem os predestinados. Terceiro, eles são submissos e obedientes à Santíssima Virgem, como sua boa mãe, a exemplo de Jesus Cristo, que dos 33 anos que viveu sobre a terra, dedicou 30 a glorificar a Deus seu Pai, por uma perfeita e inteira submissão à sua Mãe Santíssima. A ela obedecem, seguindo com exatidão os seus conselhos, como o pequeno Jacó seguiu os de sua mãe, que lhe diz, Gênesis 27:8, meu filho, segue os meus conselhos, ou como os criados nas bodas de Caná, aos quais a Santíssima Virgem diz, fazei tudo o que ele vos disser, João 2:5. Por ter obedecido a sua mãe, Jacó recebeu a bênção, como por milagre, embora por direito natural não devesse recebê-la, porque os servos nas bodas de Caná seguiram o conselho da Santíssima Virgem. Foram honrados com o primeiro milagre de Jesus Cristo, que nessa ocasião, a pedido de sua mãe, converteu a água em vinho. Assim, todos aqueles que até o fim dos séculos receberam a bênção do Pai Celeste e forem honrados com as maravilhas de Deus, só receberão estas graças em consequência de sua perfeita obediência a Maria. Os Esaús, ao contrário, perderão sua bênção por falta de submissão à Santíssima Virgem. Quarto, os predestinados têm uma grande confiança na bondade e no poder da Santíssima Virgem. Reclamam sem cessar seu socorro. Olham-na como a estrela polar, guiando-os a seguro porto. Comunicam-lhe com o coração aberto suas penas e suas necessidades. Aconselham-se a sua misericórdia e doçura, para, por sua intercessão, alcançar o perdão de seus pecados, ou para gozar de seus maternais carinhos em suas aflições e contrariedades. Atiram-se até, esconde-se e se perde de um modo admirável, em seu regaço amoroso e virginal, para aí ficarem abrasados de amor, para aí se purificarem das menores manchas, e para aí encontrarem plenamente a Jesus, que aí reside como no mais glorioso dos tronos. Oh, que felicidade! Não creiais, diz o abade Guerrigo, que seja a maior felicidade habitar o seio de Abraão que o seio de Maria, pois neste colocou o Senhor o seu trono. Os réprobos, ao contrário, põem toda confiança em si próprios, só comem como o filho pródigo, os que comem os porcos. Como vermes, só se alimentam da terra, e porque amam somente as coisas visíveis e passageiras, como os mundanos, não apreciam as doçuras e suavidades do seio de Maria. Não sentem aquele apoio e aquela confiança que os predestinados sentem pela Santíssima Virgem, sua boa mãe.
amam miseravelmente sua fome exterior, como diz São Gregório, porque não querem provar a suavidade que está preparada no próprio íntimo deles e no íntimo de Jesus e de Maria. Quinto, finalmente os predestinados mantêm-se nos caminhos da Santíssima Virgem, isto é, imitam-na, e nisto eles são verdadeiramente felizes e devotos, trazendo assim o sinal infalível de sua predestinação. Esta boa mãe lhes diz, Provérbios 8:32, bem-aventurados os que praticam minhas virtudes e caminham sobre as pegadas de minha vida, como socorro da divina graça. Eles são felizes neste mundo, durante sua vida, devido à abundância de graças e de doçuras que eu lhes comunico de minha plenitude, e com muito mais abundância que aos outros que não me imitam tão esforçadamente. Eles são felizes em sua morte, que é doce e tranquila, e na qual eu os assisto, para os conduzir às alegrias da eternidade. Serão finalmente felizes na eternidade, porque jamais se perdeu algum dos meus servos, que durante a vida tenha imitado fielmente as minhas virtudes. Os réprobos, ao contrário, são infelizes durante a vida, em sua morte e na eternidade, porque não imitam a Santíssima Virgem e suas virtudes, contendo-se como pertencer a alguma de suas confrarias, com recitar uma ou outra oração em sua honra, ou fazer qualquer devoção exterior. Ó Virgem Santíssima, minha boa mãe, quão felizes são aqueles! Eu o repito com transportes de coração. Quão felizes são aqueles que, sem deixar seduzir por uma falsa devoção, guardam fielmente vossos caminhos, vossos conselhos e vossas ordens. Quão felizes, porém, e malditos aqueles que, abusando de vossa devoção, não guardam os mandamentos de vosso Filho. Malditos os que se afastam de teus mandamentos. Salmo 118, 21.